disseram meu nome, o nome da minha cidade, eu não acreditei. Eu fiquei um segundo sem, pensando, eu sou eu mesma. E logo as meninas todas vieram me abraçar. Eu me sinto muito grata por tudo. E é o sentimento, nossa, valeu a pena tudo que eu fiz. Meu nome é Maíra Emília, tenho 20 anos e estou representando o estado da Paraíba. A Paraíba é um estado muito diverso, ele possui várias belezas, vários climas. Você pode encontrar o clima frio, como a areia, a cidade de areia, que é bem fria. E também encontrar as praias maravilhosas do litoral, que eu adoro, a Praia de Coqueirinho, que é aqui em João Pessoa. O centro histórico da Paraíba eu gosto por causa da arquitetura. Eu acho muito bonito os prédios e é muito legal visitar e entender um pouco da história do nosso passado aqui na Paraíba. E eu gosto muito de atividades físicas, ao ar livre, gosto de andar de bicicleta, fazer bike, spinning. A minha comida favorita são as massas em geral. Pizza, lasanha, espaguete, comida italiana. Eu sou apaixonada por comida italiana, restaurante italiano. Bem, a minha família não é uma família tradicional, porque minha mãe é separada do meu pai e eu tenho madrasta e padrasto. Eu gosto muito dos dois, é uma relação maravilhosa que eu tenho com eles. E eu tenho dois irmãos por parte de pai e um por parte de mãe. E a minha família, ela é meu tudo. Eles me apoiam em tudo que eu faço. Eu moro atualmente com minha avó, que é minha segunda mãe. E eu sou muito grata a eles por tudo, por estar sempre comigo.